diabo é correto com você. Sabendo tudo, fica aí parado com essa cara do ria. E vem com o xinguilê, suspirando, só feita mexida. Guardava essa foto, que lindo. Agora melhorou mais. O povo tá vendo minha cara. Eu agora não perco mais um ano, viu? Não perco mais um ano. É o primeiro que deu. Eu ando já comeu, Mãe, dá o saco. o saco tá na bolsa. Pega lá, mãe, o Agora tem que ter cuidado que esse pau machuca, viu? Essa porra, né não? E machuca esse pau, viu? Eita, vai arrumar um portuga! A bicha é animada, viu? Aí é os opostos, é Jó e Thelma, e por isso que mexe. Ô, Kiara! Ei, Kiara, sai de perto, manda um pau, viu? Vocês não ficam perto não, deixa cair. Ei, tinha que botar o aniversariante pra tentar, pra ficar mais animado. O aniversariante pra tentar quebrar, hein? Osmar pra quebrar aí, ia ser animado. Olha essa menina, eu tenho medo é do pau, que é perigoso. O pau, que é perigoso. Ei, Kiara! Kiara! Ei, fica longe, porque o pau pode machucar. Fica longe, manda um pau que machuca, vai!